Vamos lá. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, vamos lá. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, vamos lá, 8, vamos lá, faltam duas, 9, 10.